随时可以强了。Aí, quem? Tem nada rápido, viu? Tá nadando rápido, hein, Keita? Por pouco você não tá vendo. Mas não pode ainda, né? Você sabe, né? Quando você ficar bom, você entra, tá? Hein, Gerardo? Hum? Você tá com febre, né? Tá? Quase, quem? Vem, pai! Vem, pai! Não é? Vem, pai! Vem, pai! Vem, pai! Já! Cansou? Entra. Pula assim. Pula assim. Pula. É. Nada, nada. Ai, parece que tem boia. É. Nada. Não vem nada pra cá. Tem boia no pé. Então. Vai. Vai nadando que ele erra. Não dá pra bater pé. Caiu. Vai quem já? Vai já? Força quem? Força!
dois e já. Brasília está aqui. Vamos entrar na casa. Lá. Vamos entrar na casa do Anik. Deixa eu ver o portão. Opa! Tem um cachorro aqui. Opa, não é essa casa. Dá uma virada aqui. Brasília está aqui. Brasília está aqui. Bonita, hein? Casa muito bonita aqui. Tem bastante vegetação na frente. Vamos ver. Dá volta por aqui. Volta aqui. Opa! Trabalhando por cá. Opa! Tem uma Quantum branca. Quantum tem uma chapa de São Paulo. Opa, será que é esta casa bonita aqui? Oh. Acho que é esta casa aqui. Vou bater nessa casa para ver se tem alguém. Onde é a campainha? Quem mora aqui? É o Akihiro. Por quê? Akihiro? É. Ah, esse carro que tá aí é de vocês? Não. É de visita? Então abre o portão pra nós aqui. Tá bom. Você mora aqui? Moro. Ah, e esse outro pretinho aqui também mora aí? Ô mãe, o que que essa rica aqui gravando, tirando foto? Ah, e essa menininha aqui também mora aqui? Ô menininha, olá, você mora aqui? Mostra a casa aqui, cadê sua mãe? É, tá lá na minha casa. Então vamos entrar. Cortando. Vem, entrar. Tio. Vamos entrar, vem comigo. Nossa, chique. Filma lá o videogame, tio. Mas oh. Aqui minha mãe limpou no chão. É. Aqui. A ponta bem aqui, ó. Olha. Olha aqui, ó. Olha o árvore de Natal. Árvore de Natal. Né? É melhor. Aqui futuramente. Presente. Ah, é? Presente. Tá. Aqui é presente de Natal. Aqui tem um videogame. Vamos conhecer a casa. Quem que é a dona da casa aqui? Quem é dona da casa? Essa senhora que é dona da casa? A dona da casa tá com uma saia do Nihon. Sutiã do Nihon. Sutiã do Nihon, olha lá. Ela sutiã do Nihon.
É que o pai queria ver. Ah, mas você não pode. Não dá pra queria ver. Ver esse short. Ah, eu sei short. Que você vai fazer com ele. Aí você não tinha mais, né? Ele vai. Então vamos ver a casa lá. Vamos entrar? Vamos lá, vai mostrando a casa. Vamos lá. Dá licença, Milene. Milene, dá licença. Quarto das meninas. Esse aqui é quarto da moça aqui? É. Hein? Nossa, que bonito, hein? Ó, cama nova. Olha. Olha. Joia, hein? E o Xerrado, deixa lá pro papai. Xerrado, aí, vamos lá ver outro quarto. Esse é o primeiro quarto. Olha. Essas camas eu já conheço muito de algum lugar, hein? Muito sol. Já mesmo. Muito sol. Olha, muito sol. Tem uma boa escrivaninha. Só falta estudar, né? Entendeu? Olha, bastante fita de videogame, né? É. Nossa. Você que dorme aqui? Eu posso. Joia, hein? Vamos ver outro quarto aqui agora. Então leva pra lá, ali em casa. Nossa, que quartão, ó. Leva pra bagunçar ali. Olha, bastante sol. Ah, é? Vamos ver a suíte. Só falta o homem da casa. O homem da casa não mora aqui? Ai, sai, meu Deus. Vamos ver aqui. Ó, oh, que chuveirão, hein? Ó, oh, chique, hein? Entra lá, pá, no chuveiro. A Vilma que tem que entrar. É. Entra lá. A Vilma limpou a casa, tá limpinha. Pra lá, pra não, não atrapalhar. Casa muitíssimo boa. Bem arejada, né? É. Olha, tá parecendo até o filmador, né? Olha lá. Essa aqui é a mulher do filmador. Essa senhora é a mulher do filmador. Opa! Casa nova. Vamos ver. Seu pai que mandou, né? Ó, oh, quer dizer, seu pai que trouxe. Ó, oh, de chique, hein? Controle remoto? Não, hein? Aperta. Nossa, que joia, Vilma. E eu comecei a. Funciona? Ó, oh, e ar-condicionado, hein? Ó, e aqui então tem uma áreazinha ainda, né? Gente, ó! Vista linda! Saiu de fora! Olha! Joia, hein? Nossa, muito bom! Casa nova, né? Vista nova! Casa viva! É nova a casa, né? Casa viva! É 4 anos! Nova. Nossa, tudo bem arrumadinho, tá vendo, Anique? Casa limpinha. É. Tem esse banheiro aqui, ó. Opa, eu vou estrear esse banheiro aqui hoje. Olha. Oi. Bom, hein? Anique, tem que pôr uma cortina aqui, hein? Tem serviço pra ele. É, tem bastante serviço, hein? Bom, vamos ver a cozinha agora? Vamos ver a cozinha? Cozinha boa, né? Cozinha um pouco pequena, né? Apertado, né? Olha, o que podia fazer aqui é abrir aqui e fazer um balcão aqui, né? Né? Mas você tipo pode americano, comer aqui, né? Não dá pra comer aqui? Dá? Ó, depois tem a dispensa aqui, de ó, você aumenta bagunça aqui. Tá cheio de bagunça. O que tem que fazer? Você pode abrir aqui. Monoque aqui, hein? Grande, hein? Olha que lugar aí. Tem um monoque. Também. Bastante espaçoso. Vem comigo.
né, Sal? Vem aqui comigo. Põe uma mesa para almoçar. Olha. E esse tanque manda para fora. É. Aqui fica um lugar joia para comer. É. Aí no dia do churrasco, come aqui também. Faz uma churrasqueira aqui, ó. Ixi. É tão gostoso comer fora, assim, ao ar livre. Ó, tem que dormir. A gente é coelho. E agora? O que mais tem aqui para mostrar pra gente? Ah, tem uma tabela com pau. Tem aqui. Mãe, não pode colocar a bicicleta no sol. Ai, pisca toda hora. Olha a câmera vai. É que tá. Olha, quanta bicicleta. Nossa, tem uma coleção de bicicleta aqui, hein? Nossa, olha. Não é, não, tio. De quantas esse bicicletas é meu, tem? Esse é do meu irmão, aquele do meu pai, aquele não é do meu. Seu pai, isso aqui? E esse aqui de quem é? É meu. Nossa, mas quanta bicicleta! E esse galinheiro, quem é que dorme aqui? Aquele que chorar fica de castigo, né? Ah, é castigo aqui? Tem da Lica aqui, ó. A Lica também tem bicicleta? Aham. Tem. E da Paraná. Essa bicicleta o papai não conhece. Aí onde Qual? Você fica de castigo? Deixa eu ver, traz aqui. Meu pai que deu, minha pai não. Lica, deve ser o Bibi. Olha, Lica. Anda nela, Lica, deixa eu ver. Monta nela. Olha o pé que dá. Só que tá forte a banca, Júlio, sabe? Direita ali, senão ela vai cair. Ela sempre vai. Olha. Ah, é ali, ó. Tem que arrumar ali. Mãe, o que você tá fazendo? Cara, não tem um pedal. É, cadê? Aqui é quente, né? Ótimo aí. Fogão, você tinha? Esse daí deu um consórcio. É que o nosso vendeu antes de mudar. Vendeu o fogão? É, antes de mudar. Esse daí é do consórcio. Essa geladeira é a mesma, hein? Tem essa geladeira, hein? Essa aí, fumei aqui, ganhou? E essa estava onde? Tá guardado lá na minha mão. Cadê o meu doce, Tá aí fora. Olha, tem um quarto aqui ainda. É, esse quarto aí é bom. Esse quarto aqui você manda fazer taná futuramente. É, pra fazer prateleira. Ó, tia! Ó! A bagunça aí não tem jeito. Ó, tia! Ó! Nossa, eu sou um verde. Então tem quantos quartos? Três quartos. Três quartos. Três quartões, hein? É. Olha, aqui, ó. Se abrir aqui, vai ficar mais claro. Ah, tá bom assim. E colocar uma mesa pra mostrar. Ótima casa. Parece que naquela sua primeira casa tinha uns janelões assim, né? Igual esse, não era? Sim, aí, ó. Não era? Aquela lá da. Quantas janelas assim grandes? Né? Sim. Boa caixa, né? Melhor que a nossa. Ah, é. Muito boa. A nossa casa é muito velha, ela. É, maior. Mas nós não temos nada de móvel novo. Nossa, tinha que comprar porque não tinha nada, entendeu? Sobrou alguma coisa lá na casa? De bagunça lá, no sítio. Não, e na casa alugada, não tem um quarto lá com coisas lá ainda? Boa casa, Vilma, parabéns. Muito boa casa, né? Mãe, você pode dar? Vamos ver a mesa de jantar aqui. Que... Olha que mesona bonita, hein? Essa mesa é nova, né? Vamos lá ver? Ai, só. A dona da casa precisa mostrar. Não faz assim. Olha que chique, hein? Ó. Como é que é?
Aí, agora tem mais um banheiro aqui, né? Que nós mostramos. Nossa, mostrou, que cheio, né? De banheiro, né? É, aí. É muito chique. Só que o homem foi cerrado aqui, porque tinha que ser lá naquele canto. Não, deixa ele. Tem aqui um espaço de cabelo. Esse é banheiro de visita. Bonito, é lavar. É. E agora? Aqui é o fundo da casa, né? Fundo dos quartos. Agora vai lá mostrar. É. Ah, eu não. Vai lá vocês dois, até o fundo. Olha como é grande, hein? Aqui é o fundo, né, da casa. Tem uma antena de televisão aqui. Esse banheiro aí? Não entra? Não entra, tem um. Mas viu, aqui? Dá pra expandir e fazer a área aqui, hein? Então tem que ajudar a fazer outro banheiro aqui pra pôr um fundo aqui. É, isso mesmo. Porque esse fundo aqui, né? É fundo, né? Aqui? É. Aqui dá pra fazer a área de serviço, viu? Aí lá na frente fica uma área de cozinha. De almoço. Uma área boa, né? Né? Só que aí você. Ah, aí tem que colocar. Você viu como que tá? Isso daqui foi socado. Você viu, ó, o vizinho como que é? Que? Você enxerga o telhado. E ó. Parece que tá baixando aqui, ó. Ah, isso. Tem torneira aqui. É. Aqui já tem torneira tudo, hein? Dá pra fazer uma área de serviço aqui no fundo. Ué, esse terreno aqui é assim, viu? Porque é reto aqui. É reto aqui? É. Não, mas o seu varal ficou pra cá. Deixa eu ver. Ai, tá puxando, ó. Pois é, desde que eu cheguei não dei água. Não deu tempo ainda. E minha planta também deve estar tudo assim. Essas plantas já tinha, John? Hein, John? Essas plantas já tinha? Uhum. Hã? Quanto tempo faz que vocês mudaram? 2 meses. Hum? 2 meses. 2 meses, mais ou menos? E esse portão está aberto?
Esse portão vai para o serviço, né? Bom, vamos sair para fora agora.